O Jardim Sombrio pode não permanecer entre nós por muito tempo. Algo começou a reparar a separação criada pela sua destruição. Os Vex agora inundam os canais do Jardim para protegê-lo. Devemos deter os Fecelões antes que bloqueiem o Jardim e comece a convocar o seu coração novamente. Gosto mais deste lugar quando está morto.
Ah!